Boa tarde, meus amigos. Aquele salve, forte abraço. Sábado, 2 horas da tarde, às 14 horas. Estou aqui diretamente nessa lagoa. Cara, fiz esse ninhozinho aqui, botei essa planta na frente. Ó, já escuto uma juriti para lá. Aí quero mostrar para vocês aonde tem uma marrequinha, ó. Lá no final lá, ó. Ó. Já tem uma lá, queixo branco, sendo que eu coloquei o meu chama ali, ó. Coloquei o meu chama na água, amarrado no nalho, é empalhada, é a primeira vez que ela tá vindo. Já tem uma ali, ó, tá vindo. Vamos ver aí o que é que vai dar certo, né? Vou ficar entocadinho aqui, colocar o chama só nas manhas, esperar que dê algum resultado. Estamos com o snipe cruel lá na frente, o snipe camucim. Aqui quem vos fala, snipe camaleão. É só marreca e frango d'água hoje, ninguém vai andar não, vou ficar só na espera. Vou colocar o chão, valeu. O Roy acabou de atirar e errou. Não sei se ele vai atirar de novo. Parou pra ele, ó. Errou. Errou os tiros. Cara, pra mim isso tá aparecendo assim, ó. 70, 60 metros. Muito longe. Muito longe, cara. Meus parceiros estão lá do outro lado. Vou deixar para eles. Meus parceiros estão chamando. Vou deixar para eles. Galerinha, já tirei daqui, ó. Eu ia passando, ela parou, pena que eu não gravei, ó. Tem na cabeça, ó. Vou lá pegar.